Fala galera, mais um dia aqui ó, Marcelão que não mostra a cara, tá imprimindo as etiquetas ali dos tênis que a gente vai enviar hoje. Isso aqui é tudo que a gente tem pra enviar, por enquanto, tem 6 tênis aqui. É um Mineral Teal, Phantom Gold, Phantom Gold, Phantom Gold, University Blue e o Jordan da Shopee, Jordan High 85 Panda, Black and White. Vocês, chegou, tênis novo. É a forma do Jordan de 1985, o Phantom Gold é esse aqui, o Mineral Teal que é esse aqui também. E é isso, eu tô aqui tirando foto então de alguns tênis novos que chegaram. Esse tênis aqui, achei bem clean, bem bonito o tênis, é na temática do Dia dos Namorados, aí, o Valentine's Day. Branquinho básico, não tem muito como errar, veio apenas numeração feminina. E cadê o outro? Esse aqui, cara... Cores neutras, tênis muito bonito. É difícil de errar com um desse aqui, né? Fala pessoal, então mostrar mais alguns tênis novos que chegaram aqui. Dunk Black, Next Nature. Sabe que aqui é a máfia do Dunk Black, né? Então a gente ainda tem alguns pares aí na loja, mas chegou mais 7 pares. Temos também esse lançamento novo, é o Dunk Low Light Iron Ori. Só vem numeração feminina. É um tênis bem bonito, um tênis bem legal, simples, básico, então, de novo, meninas que assistem o nosso conteúdo, tá disponível já. Esse aqui é mais um Phantom Gold para nossa coleção e aqui embaixo é o Jordan 1 High 85, tá? Que a gente gosta de chamar ele, a gente apelidou ele aqui na loja de Jordan da Shopee, né? E a gente sabe que teve muitos tênis desses aqui falsificados pelo mundo, muita gente usando. E a gente tem o original agora, que ele foi relançado pela Nike. Então, tá aqui, tá? Fala rapaziada, mais um dia de vlog aqui. Hoje, cancela o cara! Ele não quer aparecer, tá bom? Mas assim, ó... Eu preciso mostrar isso aqui, né, velho? Ó, aqui, ó, não vai cortar, né? 10 horas e 24 minutos da noite do sábado. Ledutão, o mano dos artigos. Luqueta, o tal do editor. E o doidão aí, que é o mano da programa Nelson, né? Fala aí, que crime que vocês vão cometer? Que crime! Ó, eu não tô envolvido nisso aqui, ó, mas esses dois, ó, já vê ali, ó. Pinga barata com baile, né, velho? Já sabe que a coisa é boa, os guris vão pra noite hoje. E aqui também, ó, a gente mete o concentra. É isso, manda um salve aí, doidão. Fala, gurizada. Mostrando aqui tênis novos que chegaram na loja, ó. Como vocês podem ver, o nosso estoque não para de crescer. Graças a Deus, a gente tá conseguindo comprar bastante. E o primeiro tênis que eu queria mostrar pra vocês é esse aqui. É o Jordan 1 Low Concord. Então, cara, esse aqui é aquele famoso. Preto e branco. Cara, clássico. É difícil de tu errar usando preto e branco, né? Outro tênis muito legal que chegou aqui. Olha ali. Eita. Cara, do quanto eu pagaria nessa comida, mano. Que isso. É, chegou mais um Black Phantom do Travis Scott. Esse é 41, então tá lá no site. Se alguém calça 41 e quer, é só ir atrás. E esse aqui, ó, que, cara, eu achei um tênis incrível. É o Pink Foam LX, LX. E ele vem com esse cadarço, que ele é muito parecido, diria que até igual o Extra Lace que vem aqui no tênis do Travis, ó, nesse Black Phantom. Tem review aqui no canal, se vocês quiserem ver, mostra bonitinho esse cadarço. Então, tá tudo aí no site, comprem muito, usem o cupom de desconto TEL. 5% off em todo o site, tamo junto. Tamo junto. Mais um episódio, então, da saga do escritório, montando a nossa loja, o nosso cantinho, o nosso lugar. Peguei aqui, ó, caçol, tem um armário, uma prateleira pra guardar mais tênis, né? Que não tem mais espaço. Graças a Deus, estamos comprando bastante, estamos aumentando nosso estoque. Então, vem comigo nessa. Se der pra gravar alguma coisa lá dentro, eu vou gravar. Cheguei aqui, tô com cara de pau mesmo, ó. Gravando a caçol. E achei aqui onde ficou nossa prateleira. 500 pila. Não sei se é modular isso aqui. Não parece. Mas isso é pequeno. Nós precisamos guardar tênis. Aqui tem prateleiras. Capacidade 25 quilos. Cada caixa de tênis, mais ou menos 1,5 kg, no máximo. Eu acho mais estande assim, né? Só que é um pouco menos flexível porque tu não consegue mexer muito.
prateleira tu fica com espaço mais pra cima vazio. Se eu acabar comprando alguma coisa, eu mostro pra vocês aí. Certo? Falou. Fala, gurizada. Tamo com duas presenças ilustres aqui. Fala aí, como é que é teu nome, rede social? Meu, Justin Bieber. Não, tô brincando. Teu Severo, mano. A gente veio aqui pegar um tênis muito maneiro. E... é a primeira dama aí, tamo junto, muito obrigado pela visita. E agora é só sucesso, aguardem, tem cupom de desconto TTU no site. E ó, parceria vai ser estouro, colem, ó, loja tá cheia. Aí ó, rapaziada. Domingo de Páscoa, o homem vai fazer a doação dele aí ó. 25 hambúrgueres do Jerônimo. Hambúrgueres no total, a gente teve que pegar em duas notinhas separado, mas é isso, 350 pila, tem que ficar pronto, vamos distribuir aí pro pessoal. E dois amém, né? Amém, amém. Algurizada, tamo aqui, ó. Opa! Com todos os hambúrgueres. Encontramos primeiro. Já encontramos primeiro, a gente não vai ficar gravando as pessoas pra não expor ninguém, mas tamo aí, né? Páscoa. Ali. E vamos dar. Fala, pessoal, tudo certo? Vocês viram aí o blog que a gente mostrou um pouco do nosso dia a dia, alguns produtos novos que chegaram, que saíram, a nossa doação de Páscoa aí com o grande cara do quanto eu pagaria nessa comida. Dá um salve aí, papai. Salve. E tô passando aqui pra agradecer todo mundo que viu o vídeo até o final. Não esqueçam de se inscrever no canal, dar o like e ativar a sineta pro editor Luqueta. Um big beijo.